It's time! Gente, a espera acabou. Eu finalmente consegui. Então, vamos comigo abrir uma barra de coração. Bom, aqui está a minha adorada Mariah Carey na sua versão bar. Isso mesmo, a Mattel lançou a Rainha do Natal na versão bar. Olha que linda, olha que glamour, olha que tudo. Olha que linda, ela dá boas-vindas ao Natal. Então vamos lá tirar a caixa. Agora que tiramos da caixa. Olha que glamour. Ela tem um microfone cantando já música bela, o ícone de Natal pra gente. Com o seu anel de borboleta. Ai, gente, that's my bar. Feliz Natal pra você.